Fala pessoal, estamos aqui no sítio Sobradinho. A cidade aqui, pessoal, é Bom Conselho. O estado é Pernambuco. A gente está mais ou menos aí a 2 km da PE-218, viu? O próximo bairro aqui, pessoal, é o bairro São Rafael. E é um bairro que tem de tudo aí para vocês, viu? Tem posto de saúde, farmácia, padaria, tem escola. Tem de tudo aí para vocês. Daqui para o centro comercial, pessoal, dá mais ou menos uns 4 km aí, essa média, viu? Média de 4 km. E a gente está aqui no sítio Sobradinho. Na oportunidade de hoje, eu vim mostrar para vocês aí uma chácara, pessoal, quase em fase de acabamento, viu? Em fase de acabamento, na verdade, né? Uma chácara muito boa, uma oportunidade muito boa. Eu vou girar a câmera aqui e mostrar para vocês todos os detalhes. Segue aí no vídeo. Peço que assista o vídeo até o final, que eu vou deixar todas as informações aí. Tá aí, pessoal. Sítio Sobradinho. Essa daqui é a região. Vários moradores, viu? Pessoal que constrói bem. Constrói bem demais aqui. Energia por todo canto, como vocês estão vendo aí, viu? Tem muitos moradores. O pessoal tá com construção ali. Construção ali, ó. É porque daqui não dá pra ver. Mas tem uma máquina trabalhando ali. E o pessoal tudo mora aqui. Bem pertinho da PE. Ali é uma... É uma usina, né? Que chama? É uma usina de placa solar. É uma usina de placa solar ali. Pessoal de energia solar. E o pessoal tá ali trabalhando. A todo vapor ali. Daqui dá pra ver a cidade, como vocês estão vendo. Dá pra ver uma parte da cidade aqui. E na oportunidade de hoje, essa chácara aqui, ó. Ela é 34 de frente por 30 de fundo, 34 por 30, dá quase 1.000 m² aí, acho que passa de 1.000 m, passa de 1.000 m, passa? Oi? É quantos metros quadrados, o senhor sabe? Dá uma olhadinha aqui, pessoal, a gente fazer a conta aqui, mas essa casa aí, eu vou deixar umas fotos aí durante o vídeo, eu vou deixar as fotos de como ela vai ficar quando fizer o acabamento dela, coisa linda aí, vai ficar, olha só, 1.020 m, pessoal, 1.020 m². Passa de 1.000 m aí um pouquinho. 34 por 30. Aqui, pessoal, já tem essa fundaçãozinha aqui, que era onde ia ficar a cisterna, viu? Onde ia ficar a cisterna. Aqui ainda não tem água encanada, viu? A opção aqui é fazer uma cisterna ou furar um poço artesiano, né? Se você fizer uma cisterna, tem uma equipe que faz isso aí. Passa o orçamento pra você. Furar poço artesiano também, nosso amigo Jesse Leite, da cidade de Saloá, que faz a marcação, perfuração, limpeza e manutenção de poços artesianos. Então a gente dá esse suporte aí pra vocês também. Lembrando que a gente dá mais tipo de suporte. Se você quiser aqui mandar limpar, quiser terminar a casa, instalar a placa solar, tem toda uma equipe aí, uma logística que faz isso aí pra vocês, pessoal. A gente vai entrar pra mostrar pra vocês aí tudo em detalhes. Peço que se você tiver mais alguma dúvida ou quiser mais alguma informação, o meu contato, o DDD é 879-8178-4366. Pode ligar e mandar mensagem. Horário de atendimento segunda a sexta-feira, de 8 da manhã às 6 da noite. Aqui, pessoal, a parte da fossa. A parte da fossa aqui tem várias plantações aqui. Eu plantou muito milho aqui. Só. Uma terra boa aqui, viu? Vale ressaltar que é uma terra boa, que dá de tudo. Eu falo isso porque tem gente que pergunta se a terra, às vezes, ela é fértil, né? Tem alguns estados que o pessoal fala aí que planta e não dá nada. Mas aqui a terra é boa, que dá de tudo, viu? Vale ressaltar isso aí pra vocês. Olha, plantou muito milho aí. Feijão, é. Uma coisa linda. Feijão aí tem muito, hein? Muito feijão. Ainda mais um pouquinho aqui pra mostrar pra vocês. Todo cercadinho aí, ó. Com cerca, caramba, você não vai gastar nada. Todo cercado, tá todo prontinho. E aqui, pessoal, com o dinheiro aqui, com o valor aqui do imóvel, você não constrói aqui de jeito nenhum. Nem constrói tudo. E ainda não compra o terreno, né? Vocês estão vendo aí, ó. Terra muito boa. Boa mesmo. Todo cercadinho, os quatro cantos. Aí vamos entrar aí. Vamos entrar pra mostrar pra vocês. Aqui, pessoal, se você preferir a opção de fazer uma cisterna, um pipa d'água aqui tá de 120 a 130 reais. Com 10 mil litros de água. Então, quando você fizer a cisterna, a água, o valor é esse. Aqui tem a parte da garagem, né? Aqui dá uns quatro carros aqui, não dá? Tá quatro carros aqui, pessoal. Tem 20 metros de comprimento. 20 metros, viu? Tem 20 metros. Ela todinha aqui, na verdade, de frente a fundo aqui, o alpendre, é 20 metros. É 20, né? E 12 de frente. E 12 de frente aqui, ó. 12 de frente e 20 de fundo aqui, todo no alpendre. Vocês estão vendo? Só aqui os dois lados. Aqui você faz o que quiser. Que você já tem os armadores de rede ali, ó. Tem aqui também. Aqui vai dar sua criatividade. Fazer um areazinho do lazer, colocar churrasqueira, fazer tudo. Tem espaço, tem de sobra aí.
Aqui é a parte da sala, uma sala enorme aí, como vocês estão vendo. 7,90 de comprimento, só a sala. 7,90 de sala aqui, ó. 7,90 de comprimento. Umas portas boas. Essa daqui é da... É não, né? Daquela que é pro gelado, só pra um, né? Não, não. É. A madeira é boa. Umas portas grandes, boas. E aqui dentro tá assim, ó. A madeira e a telha toda... Na verdade é uma construção nova, né? É uma casa nova. A madeira e a telha aí, toda novinha, vocês estão vendo. Já tá a parte aqui das tomadas. Já tem energia, viu? Já tem energia aqui, já tem energia, só falta terminar as instalações, né? Mas já tem energia aqui, vocês estão vendo isso aí, ó. Aqui é o primeiro quarto. Quarto com janela ali. Uma janela de alumínio. Bem feito, até o reboco, é bem fininho o reboco. Bem feito mesmo. Tá, dá. Aqui é a parte do banheiro, tá um pouquinho escuro, mas dá pra vocês verem aí. Aqui o outro quarto. Deixa eu ver se eu ligo aqui o flash. Aí, melhorou. Aqui o outro quarto, é. Com a janelinha ali pra ventilação. Lembrando que eu vou deixar a foto aí pra vocês do projeto aí, de como ela vai ficar quando finalizar. E aqui é a parte da cozinha. Janela pro outro canto também aqui, ó, na cozinha. E aqui na sala também. Que é assim que deve ser feita uma casa, né? Ventilado. E aqui é a parte do quarto com suíte. Aqui é a parte suíte. Quarto grande também, bem espaçoso. Quarto suíte aqui. Bem espaçoso também. Com um vitrozinho ali pra fora. E aqui é a parte da cozinha, né? Como vocês estão vendo aí, com janela. Com as janelas também. As portas boas de madeira, como vocês estão vendo aí. Aqui o que vai faltar aqui é envernizar, né? Aqui é a pia. Aqui é a pedida, pessoal. 110 mil reais. A pedida, 110 mil. Aí tem aquele precinho, tem aquele chorinho, como vocês sabem. E vale a pena investir, pessoal. Aqui, se você for comprar os terrenos e construir a casa, você gasta muito mais que isso. Gasta muito mais que isso. Tem uma oportunidade boa. Sim, pessoal. Então, a oportunidade de hoje é essa, viu? Vou andar mais um pouquinho aqui pro fundo. Vou mostrar pra vocês aqui o finalzinho. Olha. Plantou muito aqui, ó. Muito, olha. O tanto de feijão aqui, ó. O tanto de feijão. Pra quem gosta de plantar. Aqui em terra. Terra é boa demais. Muito feijão. Muito feijão mesmo, olha. O tanto. Tem demais. Tá aqui uma árvore aqui pra fazer uma sombra. No finalzinho, todo cercado, como vocês estão vendo, ó. E aqui uma paz sem igual. Uma paz sem igual aqui, pessoal. De verdade mesmo. Que é uma oportunidade que vai e não volta, viu? Tá aí, pessoal, a oportunidade de hoje é essa. Lembrando que se você quiser mais alguma informação ou tiver mais alguma dúvida, meu contato já deixei para vocês. 8178-4366. Pode ligar e mandar mensagem. Vamos estar esse posto aí, a principal. Você pega direto e chega na cidade. Bem pertinho, aqui é o sítio Sobradinho. A oportunidade de hoje é essa, pessoal. Vou ficando por aqui. Um forte abraço para todos vocês. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Se assim o nosso Deus nos permitir.